Isso é mesmo um milagre. Eu não contava um dia cantar assim para Deus, cantar para o povo, para todo mundo. Porque eu e meu amigo Dopas viemos de uma viagem muito longa, depois de um show. Eu não sei o que aconteceu, mas eu sei que Deus nos salvou. Não é isso, Dopas? O carro virou, mas todos saímos ilesos. Graças a Deus, glória a Deus, hallelujah. Hallelujah.